Putz. Nunca consigo dar essa sequência. Sequência que começa de x pro quadrado. Eu só consigo fazer do quadrado pro x. Que é essa volta que ele dá, eu não finalizo. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!